subimos, podemos fazer, subimos uma vez pela esquerda e subimos uma vez pela direita. Ou seja, subimos uma vez, voltamos atrás, voltamos aqui, voltamos a subir pela direita e depois esperamos lá em cima. Não me encaixar. Cuidado com o camaradar, senão é um furo e estrago o dia todo já. Recuperar, aproveitar esta parte mais rolante.
voltar a soltar os músculos, não. Jesus.